cumpriremos. 28. Ouvindo, pois, o Senhor as vossas palavras, quando me faláveis a mim, o Senhor me disse, eu ouvi as palavras deste povo, as quais te disseram, em tudo falaram eles bem. 29. Quem dera que eles tivessem tal coração, que me temessem e guardassem em todo o tempo todos os meus mandamentos, para que bem lhes fosse a eles e seus filhos, para sempre. 30. Vai, dize-lhes, tornai-vos as vossas tendas. 31. Tu, porém, fica-te aqui comigo, e eu te direi todos os mandamentos, e estatutos, e juízos que tu lhes hás de ensinar que cumpram na terra que eu lhes darei para possuí-la. 32. Cuidareis em fazerdes como vos mandou o Senhor, vosso Deus, não vos desviareis, nem para a direita, nem para a esquerda. 33. Andareis em todo o caminho que vos manda o Senhor, vosso Deus, para que vivais, bem vos suceda, e prolongueis os dias na terra que haveis de possuir. Deuteronômio 6, 1. Estes, pois, são os mandamentos, os estatutos e os juízos que mandou o Senhor, teu Deus, se te ensinassem, para que os cumprisses na terra que passas para possuir. 2. Para que temas ao Senhor, teu Deus, e guardes todos os seus estatutos e mandamentos que eu te ordeno, tu, e teu filho, e o filho de teu filho, todos os dias da tua vida, e que teus dias sejam prolongados. 3. Ouve, pois, ó Israel, e atenta em os cumprires, para que bem te suceda, e muito te multipliques na terra que mana leite e mel, como te disse o Senhor, Deus de teus pais. 4. Ouve, Israel, o Senhor, nosso Deus, é o único Senhor. 5. Amarás, pois, o Senhor, teu Deus, de todo o teu coração, de toda a tua alma e de toda a tua força. 6. Estas palavras que, hoje, te ordeno estarão no teu coração. 7. Tu as inculcarás a teus filhos, e delas falarás assentado em tua casa, e andando pelo caminho, e ao deitar-te, e ao levantar-te. 8. Também as atarás como sinal na tua mão, e te serão por frontal entre os olhos. 9. E as escreverás nos umbrais de tua casa e nas tuas portas. 10. Havendo-te, pois, o Senhor, teu Deus, introduzido na terra que, sob juramento, prometeu a teus pais, Abraão, Isaque e Jacó, te daria, grandes e boas cidades, que tu não edificaste. 11. E casas cheias de tudo o que é bom, casas que não encheste, e poços abertos, que não abriste, vinhais e olivais, que não plantaste, e, quando comeres e te fartares. 12. Guarda-te, para que não esqueças o Senhor, que te tirou da terra do Egito, da casa da servidão. 13. O Senhor, teu Deus, temerás, a ele servirás, e, pelo seu nome, jurarás. 14. Não seguirás outros deuses, nenhum dos deuses dos povos que houver à roda de ti. 15. Porque o Senhor, teu Deus, é Deus zeloso no meio de ti, para que a ira do Senhor, teu Deus, se não acenda contra ti, te destrua de sobre a face da terra. 16. Não tentarás o Senhor, teu Deus, como o tentaste em Massá. 17. Diligentemente, guardarás os mandamentos do Senhor, teu Deus, e os seus testemunhos, e os seus estatutos que te ordenou. 18. Farás o que é reto e bom aos olhos do Senhor, para que bem te suceda, e entres, e possuas a boa terra, qual o Senhor, sob juramento, prometeu dar a teus pais. 19. Lançando todos os teus inimigos de diante de ti, como o Senhor tem dito. 20. Quando teu filho, no futuro, te perguntar, dizendo, que significam os testemunhos, e estatutos, e juízos que o Senhor, nosso Deus, vos ordenou. 21. Então, dirás a teu filho, éramos servos de Faraó, no Egito, porém o Senhor de lá nos tirou com poderosa mão. 22. Aos nossos olhos fez o Senhor sinais e maravilhas, grandes e terríveis, contra o Egito e contra Faraó e toda a sua casa. 23. E dali nos tirou, para nos levar-nos dar a terra que sob juramento
e mais poderosas do que tu. 2. E o Senhor, teu Deus, as tiver dado diante de ti, para as ferir, totalmente as destruirás, não farás com elas aliança, nem terás piedade delas. 3. Nem contrairás matrimônio com os filhos dessas nações, não darás tuas filhas a seus filhos, nem tomarás suas filhas para teus filhos. 4. Pois elas fariam desviar teus filhos de mim, para que servissem a outros deuses, e a ira do Senhor se acenderia contra vós outros e depressa vos destruiria. 5. Porém assim lhes fareis, derribareis os seus altares, quebrareis as suas colunas, cortareis os seus postes e ídolos e queimareis as suas imagens de escultura. 6. Porque tu és povo santo ao Senhor, teu Deus, o Senhor, teu Deus, te escolheu, para que ele fosses o seu povo próprio, de todos os povos que há sobre a terra. 7. Não vos teve o Senhor afeição, nem vos escolheu porque fosseis mais numerosos do que qualquer povo, pois erais o menor de todos os povos. 8. Mas porque o Senhor vos amava e, para guardar o juramento que fizera a vossos pais, o Senhor vos tirou com mão poderosa e vos resgatou da casa da servidão, do poder de Faraó, rei do Egito. 9. Saberás, pois, que o Senhor, teu Deus, é Deus, o Deus fiel, que guarda a aliança e a misericórdia até 1000 gerações aos que o amam e cumprem os seus mandamentos. 10. Que dá o pago diretamente aos que o odeiam, fazendo-os perecer, não será demorado para com o que o odeia, prontamente lhe o retribuirá. 11. Guarda, pois, os mandamentos, e os estatutos, e os juízos que hoje te mando cumprir. 12. Será, pois, que, se, ouvindo estes juízos, os guardares e cumprires, o Senhor, teu Deus, te guardará a aliança e a misericórdia prometida sob juramento aos teus pais. 13. Ele te amará, e te abençoará, e te fará multiplicar, também abençoará os teus filhos, e o fruto da tua terra, e o teu cereal, e o teu vinho, e o teu azeite, e as crias das tuas vacas e das tuas ovelhas, na terra que, sob juramento aos teus pais, prometeu dar-te. 14. Bendito serás mais do que todos os povos, não haverá entre ti nem homem, nem mulher estéril, nem entre os teus animais. 15. O Senhor afastará de ti toda enfermidade, sobre ti não porá nenhuma das doenças malignas dos egípcios, que bem sabes, antes, as porá sobre todos os que te odeiam. 16. Consumirás todos os povos que te der o Senhor, teu Deus, os teus olhos não terão piedade deles, nem servirás a seus deuses, pois isso te seria por ciladas. 17. Se disseres no teu coração, estas nações são mais numerosas do que eu, como poderei desapossá-las? 18. Delas não tenhas temor, lembrar-te-ás do que o Senhor, teu Deus, fez a Faraó e a todo o Egito. 19. Das grandes provas que viram os teus olhos, e dos sinais, e maravilhas, e mão poderosa, e braço estendido, com que o Senhor, teu Deus, te tirou, assim fará o Senhor, teu Deus, com todos os povos, aos quais temes. 20. Além disso, o Senhor, teu Deus, mandará entre eles vespões, até que pereçam os que ficarem e se esconderem de diante de ti. 21. Não te espantes diante deles, porque o Senhor, teu Deus, está no meio de ti, Deus grande e temível. 22. O Senhor, teu Deus, lançará fora estas nações, pouco a pouco, de diante de ti, não poderás destruí-las todas de pronto, para que as feras do campo se não multipliquem contra ti. 23. Mas o Senhor, teu Deus, tas entregará e lhes infligirá grande confusão, até que sejam destruídas. 24. Entregar-te-á também nas mãos os seus reis, para que apagues o nome deles de debaixo dos céus. Nenhum homem poderá resistir-te, até que os destruas. 25. As imagens de escultura de seus deuses queimarás, a prata e o ouro que estão sobre elas não cobiçarás, nem os tomarás para ti, para que te não lasses neles, pois são abominação ao Senhor, teu Deus. 26. Não meterás, pois, coisa abominável em tua casa, para que não sejas amaldiçoado, semelhante a ela, de todo, a detestarás e, de todo, a abominarás, pois é amaldiçoada. Deuteronômio 8, 1. Cuidareis de cumprir todos os mandamentos que hoje vos ordeno, para que vivais, e vos multipliqueis, e entreis, e possuais a terra que o Senhor prometeu sob juramento a vossos pais. 2. Recordar-te-ás de todo o caminho pelo qual o Senhor, teu Deus, te guiou no deserto estes 40 anos, para te humilhar, para te provar
provar, para saber o que estava no teu coração, se guardarias ou não os seus mandamentos. 3. Ele te humilhou, e te deixou ter fome, e te sustentou com o maná, que tu não conhecias, nem teus pais o conheciam, para te dar a entender que não só de pão viverá o homem, mas de tudo o que procede da boca do Senhor viverá o homem. 4. Nunca envelheceu a tua veste sobre ti, nem se inchou o teu pé nestes 40 anos. 5. Sabe, pois, no teu coração, que, como um homem disciplina seu filho, assim te disciplina o Senhor, teu Deus. 6. Guarda os mandamentos do Senhor, teu Deus, para andares nos seus caminhos e o temeres. 7. Porque o Senhor, teu Deus, te faz entrar numa boa terra, terra de ribeiros de águas, de fontes, de mananciais profundos, que saem dos vales e das montanhas. 8. Terra de trigo e cevada, de vides, figueiras e romeiras, terra de oliveiras, de azeite e mel. 9. Terra em que comerás o pão sem escassez, e nada te faltará nela, terra cujas pedras são ferro e de cujos montes cavarás o cobre. 10. Comerás, e te fartarás, e louvarás o Senhor, teu Deus, pela boa terra que te deu. 11. Guarda-te, não te esqueças do Senhor, teu Deus, não cumprindo os seus mandamentos, os seus juízos e os seus estatutos, que hoje te ordeno. 12. Para não suceder que, depois de teres comido e estiveres farto, depois de haveres edificado boas casas e morado nelas. 13. Depois de se multiplicarem os teus gados e os teus rebanhos, e se aumentar a tua prata e o teu ouro, e ser abundante tudo, quanto tens. 14. Se eleve o teu coração, e te esqueças do Senhor, teu Deus, que te tirou da terra do Egito, da casa da servidão. 15. Que te conduziu por aquele grande e terrível deserto de serpentes abrasadoras, de escorpiões e de secura, em que não havia água, e te fez sair água da pederneira. 16. Que no deserto te sustentou com maná, que teus pais não conheciam, para te humilhar, e para te provar, e, afinal, te fazer bem. 17. Não digas, pois, no teu coração, a minha força e o poder do meu braço me adquiriram estas riquezas. 18. Antes, te lembrarás do Senhor, teu Deus, porque é Ele o que te dá força para adquirires riquezas, para confirmar a sua aliança, que, sob juramento, prometeu a teus pais, como hoje se vê. 19. Se te esqueceres do Senhor, teu Deus, e andares após outros deuses, e os servires, e os adorares, protesto, hoje, contra vós outros que perecereis. 20. Como as nações que o Senhor destruiu de diante de vós, assim perecereis, porquanto não quisestes obedecer à voz do Senhor, vosso Deus. Deuteronômio 9, 1. Ouve, ó Israel, tu passas, hoje, o Jordão para entrares a possuir nações maiores e mais fortes do que tu, cidades grandes e amuralhadas até aos céus. 2. Povo grande e alto, filhos dos Anaquins, que tu conheces e de que já o vistes, quem poderá resistir aos filhos de Enaque? 3. Sabe, pois, hoje, que o Senhor, teu Deus, é que passa diante de ti, é fogo que consome, e os destruirá, e os subjugará diante de ti, assim, os desapossarás e, depressa, os farás perecer, como te prometeu o Senhor. 4. Quando, pois, o Senhor, teu Deus, os tiver lançado de diante de ti, não digas no teu coração, por causa da minha justiça é que o Senhor me trouxe a esta terra para possuir, porque, pela maldade destas gerações, é que o Senhor as lança de diante de ti. 5. Não é por causa da tua justiça, nem pela retitude do teu coração que entras a possuir a sua terra, mas pela maldade destas nações o Senhor, teu Deus, as lança de diante de ti, e para confirmar a palavra que o Senhor, teu Deus, jurou a teus pais, Abraão, Isaque e Jacó. 6. Sabe, pois, que não é por causa da tua justiça que o Senhor, teu Deus, te dá esta boa terra para possuí-la, pois tu és povo de dura cerviz. 7. Lembrai-vos e não vos esqueçais de que muito provocastes a ira ao Senhor, vosso Deus, no deserto, desde o dia em que saístes do Egito até que chegastes a este lugar, rebeldes fostes contra o Senhor. 8. Pois, em Horebe, tanto provocastes a ira ao Senhor, que a ira do Senhor se acendeu contra vós para vos destruir. 9. Subindo eu ao monte a receber as tábuas de pedra, as tábuas da aliança que o Senhor fizera convosco, fiquei no monte 40 dias e 40 noites, não comi pão,